E tu, Florzita? Ah, que coisa linda! Tchau, tchau, Florzita! Fica bem! Ficas aí com essa serpentita! Olha lá aqui! Vá, tenho que ir embora! Não tenho muito tempo! Fiquem bem! Coisas lindas! Ó! Oh. Ah. Oh, eu estou aqui a fazer engraçada. Fiquem bem. Tenho medo do portão. Eu tenho medo do portão. Ah, até logo. Tchau, tchau.